Pizzi leva a pressão em cima e perde a bola para Felipe Gonçalves, que é um belíssimo médio também, este camisola 66. A Estoril, de regresso a Moreira de Cónegos. Ernesto vai endiabrar para o ataque. O Marinho Garejo, 0 anos. E a falta do Luizão. Neste duelo, para já com 5 faltas, 3 para o Moreirense, 2 para o Benfica. Chega a bola Nelson Semedo. O público da Luz vai tentando empurrar a equipa, mas a equipa está a cometer muitos erros. Vítor Gomes, bom jogo do Moreirense. Tem que abrir. Prefere jogar para Janas, mais no corredor central. Já estão dois perto dele e falha o passe Janas. Semedo. Anderson Talisca. Corta Ernesto. Ernesto Wemeng. A equipa do Benfica terá que ter agora capacidade de reação depois de chegar ao mais difícil, à reviravolta. Sim, o complicado é que se antes o Benfica tinha que controlar a partida e de alguma maneira não correr risco, realmente, mas se não, tem que controlar esta partida até final, obrigatoriamente. Conseguiu duas vezes o que era mais difícil, virar o jogo. E aí vamos ter 4 minutos. Depois Vítor Gomes, vai dali para dentro. Bom passe Vítor. Ernesto ganha a linha de fundo. Está em cima dele Ricardo Gaio. Corre à ajuda de Evaldo. 2-2 daquele lado. Agora o passe para... Vítor Gomes. É para o campeonato sem sofrer golos, a passar de 5-6. Números oficiais, 32.360. Com Naldo. Vítor Gomes, que na altura os Dragões venciam por 2-1. Em Alvalade temos o Sporting para já vencer o Moreirense por 3-1. A seguir na Sport TV, mais um jogo desta jornada. O Tom... Lança de novo Evaldo. Vítor Gomes toca, tenta... Vai furando o Maxi. Ernesto a fazer o corte pela linha lateral. Danilo. André, corte de Ernest Pataglia. Fura bem entre os... When the beat drops out and the people gone, will you still be there for me, child? And when the lights go out and the morning come, will you still be there for me, child? When the beat drops out, life happens when you're making plans, flying high and shaking hands. The song will write you, you don't write it. I didn't mean to fall in love, it was rhythm that created us. Running, we collided. Baseline, I will always make time. I just wanna know that feeling's in your heart for me. Baseline, after all the great times, I just wanna know that feeling's in your heart. When the beat drops started, we can't stop it. I didn't mean to fall in love. Last thing I was thinking of was you and me, but we collided. Baseline. Still be there, still be there.
away.